Mais uma pescaria. Estou aqui no São João do Marinheiro Cardoso. E hoje eu estou aqui no nas pedras, onde tem uns girais. Ali logo ali na frente é a ponte. Tem mais gente pescando ali também. Ou seja, hoje é um dia muito quente. Muito quente, água parada. O interessante mesmo é pescar dentro d'água, porque a temperatura está muito elevada. Mas hoje eu pinei a estar pescando aqui na serra. Por enquanto eu vou estar utilizando três varas, 3,60 metros cada uma, né? E bora ver se pega alguma coisa, né? O dia é propício, tá muito quente. Mas é a mesma coisa. É a primeira vez que eu estou pescando neste lugar. E a intenção é pescar tilápia. Pode ser que entre algum outro tipo de peixe. Ó, como já beliscou, não sei o que que era. Mas vamos estar aí colocando isca na água. É isso aí. É isso aí, pessoal. Vamos prosseguir na pescaria. Vou estar utilizando massa. A isca hoje aqui será massa. Peguei farelo com ração de coelho. Fiz uma liga aí para fazer uma massa. Faz uma coxinha assim, já tá valendo. E bora jogar lá, né? Olha o peixe aí. Eita, que é, né? Vamos ver o que é isso aqui. Calma. A encrenca aqui. Uma encrenca básica. Enroscou nessa outra vara. A encrenca chegando, a encrenca. Ah, bichinha. Vem cá. Muito bom essa puxada, muito bom. Dependendo do que é, já tá valendo. Vem cá. Opa, aí de baixo não, aí de baixo não. Vem cá, menina. Calma, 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 calma. Eita, grande. Ah, tava querendo sentir uma. Opa, enroscou aqui debaixo, sai fora. Olha. Esse, hein? Olha o tamanho do piauçu. Coisa linda de ver. Eita, garoto. Vem cá. Mãe da Lapa. Ah, entrou. Ah, faz tempo que eu não sentia uma atração dessa. É, bom demais. Show de bola. Vamos subir ela. Vamos lá. Olha só o tamanho da menina. Vamos lá, garoto.
anzol aqui. Calma, vou te soltar. Golinho aqui em cima. Calma. Já vou te liberar. Calma aí. Olha o tamanho. Olha o tamanho do monstro. Olha aí. Faz tempo que eu não sinto mais uma. Que eu não tava sentindo uma atração dessa numa ceva. Olha o tamanho do monstro, ó. Olha só. Opa, calma. Vamos liberar ele, né? Ele vai embora. Você vai embora, menina. Você vai embora. Olha lá. Esse me cansou um pouquinho. Olha só, vou mostrar mais uma vez. Olha o tamanho. Agora vamos soltar, né? Vamos soltar o menino. Vai embora. Vai embora e traga outro, hein? Tchau. Foi embora. Eu pensei que cevando não ia pegar nada. A intenção era pegar outro tipo de peixe, mas eu estava na mente de pegar um piau ainda. Muito bom. Show de bola mesmo. Isso aí. Bora continuar a pescar, né? Olha o peixe, olha o peixe. Ai, encrenca. Ai, garota. Opa, calma, menina. Sai daí. Vem pra cá. O que será que é? Vem pra cá. Oh. Eita, piau. Olha o tamanho do menino, rapaz. Vamos lá. Que delícia. Varinha fininha. É muita emoção. Olha o tamanho. Olha o tamanho da lapa de piau. Uau! Meu Deus do céu! Vem cá. Entrou. Olha só! Eu não esperava numa varinha fininha dessa. Não esperava. Vamos lá. Tamanho da lapa de piau. Deixa eu tirar aqui. Já vou liberar você. Rapaz. Calma, que eu já vou te liberar. Esse pegou bem pegado mesmo. Calma, tá difícil sair umas horas. Deixa aqui. Vamos lá mostrar mais um. Deixa eu colocar esse aqui. Calma. Olha o tamanho da lapa de piau. Olha só. Olha aí, tamanho da lapa do menino. Ó, calma. Vamos soltar o menino. Uma segunda emoção do dia. Aquela hora eu soltei de uma forma jogando. Mas agora eu vou mostrar soltando. Olha aí, tamanho da lapa de piau. Vai embora. Muito obrigado. Até a próxima, menino. Vai embora.
Vai, se recupera. Isso. Foi, ó, foi embora. Ah, bom demais. Show de bola. Realmente eu tava armando essa varinha, mas não esperava tamanho piau desse tamanho entrar nela. Mas foi aprovada ela. Olha aí, ó. Tô pescando com minhoca. E as outras ali tudo com massa, né? Então é isso aí. A gente tem que tentar de tudo. Na verdade, o bom mesmo é se tivesse bichinho. Olha o peixe aí, olha o peixe. Será que é, hein? Será que vai ser ela? Hã? Será que é ela? Será? Fala, a varinha fininha gostou demais, hein, Roberto? Ah, é. Ô, Fê, qual que é a mãe de aranha do lado da rua, vocês aí, não? Olha lá do lado aí. Vamos pra o metrô aí. Olha só, bonitão, hein? Mas vamos soltar esse aqui, vamos soltar também. Vou soltar ele. Ó. Vamos soltar esse, hein? Até a próxima, hein? Se Deus quiser. Se Deus quiser, é isso aí, olha lá. Eita, aí, ó. Olha o que tá enchendo o saco aí. Ó. Quem aqui no rio não pegar isso aí, não vem. Ai, isso aí. É isso aí, pessoal. Como pode ver, tá batendo muita água, tá ventando muito. E ainda não se findou o dia. Mas creio que nós temos que já ir para casa. Esperei mais ou menos uma hora, mais ou menos aqui, não tá. Ainda o vento continua. Mas é isso aí. Eu queria ter pego também a tilápia, mas o senhor me presenteou com 3 piau. É isso aí. Vamos embora para casa. Deus abençoe a quem estiver assistindo. Deus guarde, proteja, livre de todo mal. Aquele que estiver chegando no canal, seja já abençoado. E é isso aí. Bora para casa. Tchau. Até a próxima. Se Deus quiser.